malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Cá estamos nós outra vez com a CRF, a rebentar com tudo. E hoje eu vou fazer um vídeo que vocês pediram muito, que é o top speed desta malta. Pessoal, isto não é para dar lume, ok? Isto não é para fazer top speeds, nem é para andar sempre a velocidade cruzeiro de 140 para cima. Mas eu vou-vos trazer hoje o top speed disto, ok? Pois não se queixem a dizer que, ai tal coisa. Eu vou-vos mostrar o top speed disto. Ora bem, eu provavelmente estou em terceira. Estava. Não, agora é que estou em terceira. Bem, vamos lá. Estou em sexta. Ok. Deixem-me só fechar a viseira. Pronto, viseira fechada. Sem esticar muito para já. Já demos os 130, assim ligeirinho. Só que a mim dói-me, pessoal. Eu sei que vocês pediram isto, eu estou a fazer isto porque vocês pediram, mas a mim dói-me esticar a moto assim tanto, porque isto não é uma moto para esticar a velocidade, pessoal. É mesmo isso. Vou fazer aqui o top speed da CRF. Isto é uma 250, isto tem muito pouca cavalagem. Se vocês quiserem ver, vão ver à net, CRF 250 Rally. Mas é isso, pessoal, isto normalmente na minha mão e na minha experiência, que eu gosto de manter as coisas direitinhas, isto é para andar a 90-100 no máximo, ok? Na autoestrada e tudo, 90-100. Se vocês estiverem com pressa, claro que podem ir a 110, mas opa, não vos recomendo muito porque já vai ali a moer um bocadinho. Mas bem, vamos, mas é o que interessa, não é? Já estamos em quinta. Pessoal, não dá mais, não vale a pena. E nem pensei que hoje ia conseguir dar os 150, nem pensei, pessoal. E como vocês já viram, 152, ok? 152 para uma moto de cross é muito bom, é muito bom. E sem a transmissão de origem, pessoal, eu não vos sei dizer quantos dentes é que tem. Vocês, como é de origem, podem ver na internet. Não vos vou estar a explicar esse tipo de coisas. Mas é isso, maltinha, a moto também já está esticada por mim. Já lhe meti também um escape FMF PowerCore 4, ok? Por isso isto vai dar mais saída em altas, sinceramente, eu acho que sim. Porque acho que a moto antes só dava 140. É isso, maltinha, é isso, sem nada de modificações. Ainda não tenho o filtro Twin Air, porque quero pôr na moto, mas ainda não tenho. E é isso, cá está, 150. Vamos fazer mais uma? Preparados? Dá-lhe. Parabéns aqui à CRF, caraças! Parabéns, caralho! 150 é muito bom, pessoal! 2,5, moto de cross, moto com bastantes plásticos. É muito bom, pessoal, é muito bom dar 150, é muito bom. E mais, estamos a falar da 150, que é um motor fiável, ok? Vocês fazem isto 10, 20 vezes, 30, e o motor não vai partir só por causa dessa cena. Portanto, muito bom mesmo, muito bom. Mais uma vez, espero que tenham curtido o vídeo, pá, rebentem aí com o like, ativem o sininho para receberem sempre as notificações de quando eu lanço um vídeo ou quando não lanço. E é isso, malta, é isso, pá. Bota, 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 bota. Fiquem bem e acabamos aqui com o Porto de Leixões, que é muito bonito, por acaso. Dá-lhe!